Quando a gente não tinha posto aqui, era muito ruim, né? Porque a gente tem criança, tem idoso, tem várias pessoas, né? Aí não tinha posto, nem todo mundo vê, né? Era uma dificuldade muito daqui pro Jirau, para a Piraca, né? O nosso atendimento lá era um atendimento muito sofrido. Era muito sofrido. Se tivesse R$250, ia daqui a Arapiraca. Antes era muito apertadinho, né? Era sufocante antes. A gente precisava de um dentista. Se tivesse a sorte de marcar em geral, tudo bem. Se não tivesse a sorte, era R$50. Em Arapiraca, nós tínhamos que pagar. Todo mês a gente pega dinheiro, mas um dentinho desse para arrancar é R$50. Aí quando a gente recebe o dinheirinho que o governo manda pra gente, nós paga aqui, paga por lá, paga, não sobra nada. Hoje está maravilhoso, temos sala de dentista, tudo lindo. Ah, agora tá 10, né? Tá bom mesmo, agora ficou Ave Maria. Nem tem comparação, né, de antes, né? E agora com esse aqui ficou melhor ainda, né? A gente fica mais à vontade, né, um pouquinho. O que eu espero com fé em Deus, na hora que eu necessitar, só dá um passinho até aqui e ela tá ao lado da gente, né? Quando precisar de remédio, é. Aí, né? Tá lá em cima o Davi, que ele continue assim, né? E ele faça por nós, que Deus faz por ele e por nós todos, né? Achei legal, tá bom. Né? Que tem todos os suportes pra gente, né? Que podia, pra nós mesmos, pras crianças, pros idosos. Agora as pessoas. Dentro de uma maravilha dessa, então, nós só temos que agradecer a Deus em primeiro lugar, né? Vamos agradecer o prefeito, vamos agradecer a nossa comunidade, a equipe que trabalhou aqui e que nos ajudou também. E eu agradeço de coração, agradeço por mim e por minha família que, né, convive aqui. E todos nós, né, daqui de Sete Casas e de sítio vizinho, né, que vem todos para cá. O posto. Então, o prefeito Davi está de parabéns por essa unidade, está sendo muito bom, então, parabéns, né, que ele continue sempre assim.